A Soso Produções apresenta a série de áudios A Palavra Final de Deus para as Suas Finanças, com o pastor Cris oyak -Lomer. Esta é a quarta de quatro partes. Você pode patrocinar esse ministério. Acesse apoia.se barra Produções. Oferte na Soso Produções. Somos uma terra fértil. A sua semente resultará em mais dublagens para a glória do reino de Deus. Oh, obrigado, Senhor Jesus. Glória a Deus. Aleluia. Você o ama hoje? Tem certeza? Certeza que o ama? Sabe, um dia, o Senhor veio ao meu quarto. E então, ele se sentou a cerca de três metros de mim. E ele começou a falar comigo sobre Jesus e eu soube que era o mesmo espírito que que já vivia em mim que de fato havia entrado e ficado lá dentro falando comigo sobre Jesus e ele falou comigo por mais de uma hora sobre Jesus e quem ele realmente é. Quando você sabe quem Jesus realmente é, você se apaixona por ele. Você o ama, você o ama tanto, ninguém pode revelar Jesus a você, apenas o Espírito Santo. Sabe, ele disse a seus discípulos: Quem as pessoas dizem que eu sou? Bem, disseram alguns: dizem que é João Batista que voltou à vida, outros dizem que você é Jeremias. Outros dizem um dos profetas, e ele disse: Mas quem vocês dizem que eu sou? E ficaram pensando. E então Pedro falou e disse: Tu és o Cristo, filho do Deus vivo. Jesus sorriu para ele e disse: Pedro, não foi carne ou sangue que te revelaram, foi o meu pai, porque você não pode saber, só o meu pai pode revelar isso a você. Saber quem Ele é tem que vir de Deus. Quando você sabe quem Ele é, eu digo a você: Ele é maior do que o mundo. E eu não estou falando só do tamanho dele, não. A Bíblia diz que o seu trono está no céu dos céus e que a terra é o seu estrado. Aquele que você está seguindo é grande, além de qualquer descrição. Não há palavras suficientes em todo o mundo para descrevê-lo, para te dizer quem Jesus realmente é. Aleluia! Sabe, eu estou esperando para ver as mãos dele, porque eu li na Bíblia que as suas mãos têm buracos. Neste mundo, elas deveriam ser as mãos mais feias, as mãos de Jesus em um sentido humano, uma das mãos mais feias. Sabe por quê? Porque são as únicas coisas feitas pelo homem no céu. Os buracos nas mãos de Jesus são a única coisa feita pelo homem no céu. Colocamos buracos em suas mãos e o crucificamos pregado na cruz. Mas quando eu olhar para aquelas mãos, eu vou dizer a ele: "Querido Senhor Jesus, você tem as mãos mais bonitas. O que você está fazendo com sua vida? Cada um de vocês deve ser um ganhador de almas. Você deve ser um ganhador de almas. Amém. Você deve estar envolvido no evangelismo mundial. Conecte-se ao evangelismo total do mundo. A sua primeira, a sua primeira consideração na vida deve ser a glória de Jesus Cristo. Ele está recebendo a glória na sua cidade. Ele recebe a glória na sua família, ele recebe a glória na sua escola, ele recebe a glória. Passe a considerar sempre isso. É a sua responsabilidade. Ouça: o mundo não vai pregar o Evangelho? Se nos fosse dito que as estações de TV não iam deixar que se pregasse a palavra na TV, o que faríamos? Pregaríamos, mas se temos estações de TV, não precisamos orar sobre isso, ouça o que eu digo. Quando você não tem um gerador para eletricidade, você fica orando para que o provedor não corte a sua corrente elétrica? Você fica orando? Mas quando você tem um bom gerador, você para de orar sobre isso e estende a sua fé para outra coisa? Quando você não tem um teto, fica orando para que a chuva não caia? Veja, eu já passei por todos esses níveis no ministério. Eu ficava orando pela companhia elétrica. Mas quando comprei um gerador bom, parei de orar por isso. Costumávamos fazer cultos em lugares abertos, não era totalmente coberto. Só uma parte era coberta. Eu tinha que orar e orar, todo domingo sobre a chuva. De fato, eu começava a orar desde a sexta-feira sobre a chuva do domingo. Mas quando nos mudamos de lá e fomos para um lugar melhor, que tinha um teto, eu parei de orar sobre aquilo. Entendem o que eu digo? Agora em Lagos, deixa eu dizer o que eu penso. Eu não oro sobre a chuva, sabe por que eu digo, Senhor, há várias igrejas que não têm teto, elas que orem contra a chuva. Porque elas vão orar contra a chuva, eu tenho teto, então não tem problema. Eu sei que a fé delas vai funcionar. Quando elas oram contra a chuva, a chuva para e nós desfrutamos. <laughs> Você entende agora? Vem, obrigado Senhor Jesus. Você pegou o ponto. Todos devem ser ganhadores de almas, estar conectados para evangelizar o mundo inteiro. O mundo inteiro. Levante suas mãos bem alto e agradeça. Aleluia! Vem, cada um deve estar envolvido. Você ouviu? Envolva-se. Sabe, estamos falando. Veja, quando. Eu não sei o, o quanto você tem pensado sobre prosperidade na sua própria vida, mas você tem que entender que no reino de Deus a prosperidade. Tem uma definição. Deus tem tudo. E ele nos tornou coerdeiros com Cristo. Até que comecemos a dar da forma como ele nos chamou para dar, como coerdeiros, como quem possui todas as coisas e até que paremos de reter, continuaremos tendo a mentalidade de pobreza. Veja, a mentalidade de pobreza, a consciência de pobreza, na verdade é o problema de muitos crentes. Então nós retemos porque achamos que é tudo o que temos? Então temos que reter? Mas veja, o próximo nível das nossas demandas. Entenda isso, o próximo nível dos nossos pedidos é dependente da, da liberação do nosso espírito, do entendimento de que realmente temos o que Deus diz que temos. Entenda o princípio do reino. A sua liberação é a sua liberdade. Por exemplo, se eu quiser me mover para dentro da arena do. Do uso de milhares. Eu tenho que provar que eu consigo lidar com isso. A prova disto é a liberação de milhares. Pelo menos mil vai me levar aos milhares, e assim por diante. Esta é a liberação. Porque o reino entenda o que estamos compartilhando, graças a Deus, pela Bíblia. Sabe, eu me alegro muito em ter a Bíblia. Sabe por quê? Toda vez que eu prego ou ensino, as pessoas em suas casas podem pesquisar para descobrir se o que dissemos é verdadeiro ou falso. Amém? Você não se alegra por ter Bíblias? Eu não sou apenas um homem te dizendo, está na Bíblia, então chegue em casa e pesquise, está na Bíblia? Você tem uma Bíblia. Há certas coisas que eu ensino, e algumas pessoas têm problemas com estas coisas. Mas então. Elas voltam à Bíblia e não há argumento? O pior que alguém pode dizer é, de fato, é verdade, a Bíblia disse, eu só não gostei do jeito que ele. que ele. que ele. que ele, que ele o que é, na verdade, que não há nada que ele não goste, apenas. O que ele não gosta de eu ter dito antes dele? Porque quando ele procurou e descobriu que o que eu disse é verdade, ele gostou, mas desejou o ter sabido antes, mas o seu orgulho não lhe permitiu. Isso é tudo não porque o que eu disse é errado. Qualquer um pode me chamar de. de herege? Não quer dizer nada para mim. Eu sei que, quando ele descobrir, vai gostar do que eu disse. Então aqui está. A sua liberação lança você em um novo nível de pedidos. Porque tudo é seu. Agora veja, Deus disse aos filhos de Israel, entenda isso. Deus disse aos filhos de Israel: Eu dou a vocês toda a terra de Canaã. É tudo de vocês. A terra que pertence aos girgaseus, aos hititas, aos amorreus, aos perizeus, aos jebuseus, ele disse, toda esta terra é de vocês. Veja isso, veja o que Deus fez. Então ele disse, no entanto, eu não vou dar tudo a vocês de uma vez. Ele disse, porque é grande demais. E se eu deixar vocês tomarem tudo de uma vez, ele diz, as feras do campo se multiplicarão contra vocês. Êxodo 23, 29. Então ele diz, eu vou fazer gradualmente. Então, à medida que vocês se expandem, crescem na sua fé e derrotam seus inimigos, vocês se movem. E então vocês aumentam. A fé de vocês cresce. Vocês derrotam seus inimigos porque eles já são derrotados por vocês. É o mesmo princípio hoje. Tudo o que Deus tem pertence a você. Mas Ele não pode dar tudo isso a você porque pode te arruinar. Se você tivesse todo esse dinheiro hoje, se tornaria uma maldição para você. Veja, o dinheiro não faz nada. O dinheiro é o caráter de quem o possui. Enquanto o dinheiro está no banco, não vai comprar drogas? Vamos, falem comigo. O dinheiro por si só nunca vai comprar um cigarro? O dinheiro por si só nunca vai comprar bebida? Você entende o que eu digo? Então, é de quem o homem é, esse homem que possui o dinheiro, de quem o dinheiro toma o caráter. O dinheiro faz o que o dono é. Então, se você não tem caráter, Deus não pode deixar o dinheiro em suas mãos. Esqueça o dinheiro na mão dos não cristãos. Sabe por quê? Ele só está segurando por um tempo. Eis o que a Bíblia diz. Deus dá ao homem que lhe agrada sabedoria, conhecimento e prazer, mas ao pecador ele dá trabalho para que ele junte e amontoie, a fim de dar aquele que agrada a Deus. Eclesiastes 2,26 Porque você não recebeu tanto quanto gostaria de receber? Porque você ainda não adquiriu o caráter espiritual para controlar o dinheiro? O homem que não consegue liberar mil dólares para custear o Evangelho de Jesus Cristo, porque Deus deveria lhe dar cem mil? É por isso que temos várias pessoas que costumavam ser. Elas subiram, receberam a posição, receberam as finanças e então caíram, porque não tinham caráter. Caráter espiritual. Você consegue provar ao Senhor. Que você está alinhado com a palavra de Deus. Abraão queria um filho. E então ele chegou a um ponto em sua vida que desistiu. Ele sabia que não podia mais ter um filho. Sabe, aos 75 anos você deveria saber? É melhor começar a se apresentar como tio. Sabe? Agora. Este homem sabia, ele tinha certeza que não havia mais forma de ter um filho. Ele não ia ter mais nenhum filho. Então um dia a sua esposa já muito velha para ter um filho, Deus aparece e diz: "Abraão, eu vou te dar um filho". A Bíblia diz que Abraão não pôde acreditar? E ele também falou com sua esposa? Ele disse: "Sarai, eu vou te dar um filho! E a mulher sorriu. Ela disse: Será que Sarai? O nome dela era Sarai, mudado depois para Sara, poderia. Será que Sarai poderia ter um filho? Esta que é tão velha, ela riu de si mesmo e riu de Deus. Ela achou que tinha enlouquecido. E Deus disse: Por que você riu? Eu não ri. Ela mentiu. Ela riu sim. E Deus disse: Você riu? Eu ouvi, você riu. No entanto, você terá um filho. E agora chegaram no ponto de crer. E quando Deus viu que Abrão cria, Deus sabia que até que o princípio do reino fosse estabelecido na vida de Abrão, Abrão não teria o que ele queria lhe dar, porque ele não ia dar a Abrão um filho comum. Mas ele lhe daria um herdeiro que possuiria as nações do mundo. Então Deus lhe deu um filho, Abraão, já velho. E Deus, agora sabendo que abençoaria Abraão, veio até ele e disse, Abraão, agora seu nome tinha sido mudado para Abraão, ele diz, Abraão, dê-me o seu filho, o seu único filho. E... Ofereça-o, agora seria bom se Deus tivesse dito: me dê o seu filho para ser o meu servo. Isso é fácil, como Samuel. Mas Deus não disse: dê-me o seu filho, o seu único filho, para me seguir. Ele disse: dê-me o seu filho, o seu único filho, e ofereça-o como sacrifício de holocausto. O que Deus estava dizendo até que esse homem seja capaz de liberar isso, a promessa de que a sua semente será Sim. tanta quanto as estrelas nunca será cumprida. E então também ele estava procurando por um homem através do qual ele enviaria o seu filho Jesus, porque Deus havia planejado que teria um filho. Mas aquele filho tinha que vir através de alguém. E Abraão, se você passar por esse teste, tudo é seu. Quantos sabem que Deus não se relaciona com as pessoas como muita gente pensa? Dizem, se ele é Deus, ele controla tudo. Não é verdade? Leia a Bíblia. Ele não está controlando tudo. Muitas vezes é controlado por homens. Você acha que Deus estava mentindo quando disse Me arrependo de ter feito o homem? Eu já falei disso no primeiro dia? Você acha que ele estava mentindo? Ele não estava mentindo, foi como ele se sentiu. E então ele tornou Saul rei? E ele diz: Eu me arrependi de tornar Saul rei. Ei! Será que Deus cometeu um erro? Você é pequeno demais. Pequeno demais para fazer uma pergunta desta? Há certas perguntas que não lhe são permitidas de fazer. E você diz, como sabe, é verdade. A Bíblia diz: "Quem és tu, homem, para discutires com Deus? Porventura, pode o objeto perguntar a quem o fez, por que me fizeste assim?" Romanos 9:20. É uma pergunta muito elevada. Perguntar a Deus, você cometeu um erro, como ele cometeria um erro? OK, então por que ele se arrependeu? Ele só está nos deixando entender que ele também é um ser emocional. Ele também se machuca. É assim que ele é. Ele escolheu Saul, Saul estragou tudo, ele teve que achar Davi. E ele tomou Davi. Agora ele está olhando, ou seja, em outras palavras, a primeira escolha de Deus pode nem sempre se qualificar. Depende do homem. Deus pode te dizer para fazer algo e se você não fizer, ele vai escolher outro. Foi o que João Batista disse, não digam que são filhos de Abraão. E desta forma se orgulharem? Ele disse: Deixa eu dizer, se vocês não agradarem a Deus, até destas pedras Deus pode suscitar filhos a Abraão. E quer saber? Ele o fez. Daquelas pedras ele suscitou filhos a Abraão. Eu nem tenho tempo para falar disso. Quantos lembram que ele levantou filhos daquelas pedras? Você não sabe? Deveria Lembra que Josué pegou pedras do leito do Jordão? E ele pegou essas pedras e afundou na água. E pegou pedras de dentro do Jordão. E as levou para o acampamento. E João veio batizando no mesmo Jordão. Aquelas eram as pedras, as pedras memoriais que foram retiradas do Jordão. E aquelas pedras memoriais que foram retiradas do Jordão eram aquelas às quais João se referiu. E ele disse: Destas pedras, Deus pode suscitar filhos. E aquele povo de fato falhou, não mudou, e então viemos como pedras vivas. A velha geração foi enterrada, e uma nova geração vindo do Jordão. E o Jordão, lembrem, é o lugar de transformação. Aleluia. Então. A primeira escolha não se qualifica necessariamente. Deus sempre pode procurar outra pessoa, mas é você que determina se o que Deus disse para você acontecerá em sua vida ou não. Deus enviou Samuel para ungir um homem na casa de Jessé para se tornar rei de Israel. O profeta Samuel foi e quando ele chegou viu grande e alto Eliabe, o primogênito de Jessé. E Samuel pensou: eis que Deus ungiu diante dele. Ele estava tão empolgado com esse cara, Eliabe. Ele pensou: o Senhor ungiu diante dele, porque ele era enorme como Saul. Sabe o que Deus disse? Eu fiquei muito tocado com o que Deus disse aqui. Ele disse: não o unja, pois eu o rejeitei. Deus deveria ter dito: não o unja, pois eu não o escolhi. Agora, se ele tivesse dito eu não o escolhi, eu saberia que Deus não o escolheu. Mas Deus disse, não o unja, pois eu o rejeitei, significando que Deus o considerou primeiro. E não o aceitou. Você não pode rejeitar algo que não lhe foi apresentado, e ele ficou pensando: Deus, eu achei que você tinha me mandado para ungir esse cara aqui. Ok, onde está o próximo? E passaram todos os outros? E o Senhor disse não. Para todos os outros a Bíblia diz o Senhor não havia escolhido nenhum deles. Mas para aquele primeiro ele diz eu o rejeitei. Os outros não haviam sido considerados antes. Deus não os considerou, mas para aquele primeiro ele considerou e disse eu o rejeitei. Eu não sei quantas vezes Deus já foi ao seu quarto, te considerou e te rejeitou. O mesmo com Esaú. Deus olhou para o futuro de Esaú, a Bíblia diz. Deus falou e disse: Jacó eu amei, Esaú eu detestei. Mas por quê? Mais tarde descobrirão por quê. Deus olhou para o futuro de Esaú e o viu como um homem profano. Alguém que não leva a sério as coisas espirituais. Isso é profanação. Vamos para a igreja, mas por que eu iria? Eu tenho que ir? é. Esse é Esaú. Então Deus olhou para o futuro deles. Enquanto ainda eram crianças, para mostrar que Deus é um grande Deus. Ele diz: declara o fim desde o começo e de tempos antigos o que ainda não foi feito. Ele olhou para o futuro dos dois rapazes. Ele viu um que vendeu a sua primogenitura por um prato de lentilhas. E então ele disse: Este não poderá sustentar a aliança de Abraão. Esse não serve. Ele olhou para o outro e disse: Sim. Esse é aquele que a minha alma procura. Ele disse a Jacó: amei. Por quê? Oh, leia o capítulo 28 do livro de Gênesis. Leia você sozinho. Você estuda o 26 e o 27, tudo bem, mas quando chega no capítulo 28, você descobre quem realmente era Jacó. Quando Deus falou com Jacó para tratar da aliança de Abraão, Jacó, a Bíblia disse, se levantou e disse: Ó oh, Deus. Tudo que eu quero é a sua presença. Ele disse: se você me der a sua presença e apenas me alimentar, ele não falou de abundância. Ele disse: se me der pão para comer e roupa para vestir, então o Senhor será o meu Deus. E ele disse: de tudo que me deres, eu certamente te darei o dízimo. De tudo, veja o homem. Veja, Esaú não daria o dízimo. Por Ele não cria em coisas espirituais? Aqui Jacó faz uma promessa. Deus não pediu o dízimo. Nessa época não era lei. Era algo revelado aos homens de fé. A Bíblia diz que o seu avô Abraão deu dízimos a Melquisedeque. É o primeiro homem que encontramos dando dízimos. Isaque fez o mesmo. Então aqui está Jacó. E ele diz, se Papai Abraão fez, eu tenho que fazer. É a coisa mais esperta a se fazer? Conectar-se com Deus. Ele é o meu supridor e eu estou em sociedade com Ele. Tudo que ele pede é um décimo. Sócios não pedem só um décimo. Nesse mundo pedem? Dizem 50, 50, 70, 30, eu fico com 70, você 30. Mas Deus diz: me dê um décimo. Ele diz: de tudo o que você me der, eu darei um décimo a você. E esta pedra, sobre a qual me deitei aqui, será a casa de Deus. O que isso significa? Ele queria somar a casa de Deus. E ele deu o nome àquele lugar de Betel, a casa de Deus. De forma que, quando coisas começaram a acontecer depois, quando houve trevas, problemas em sua vida. Porque pessoas trouxeram ídolos com elas, Jacó parou e disse: Deus está me chamando de volta para Betel. A casa de Deus é um lugar de luz. Você pode dizer amém? Você ainda está aqui? Eu não sei hoje se você se adequaria aos padrões de Deus para ser a sua primeira escolha. Eu ouvi Catherine Kuhlman dizendo: Eu não era a primeira escolha de Deus. Para o ministério de cura para o qual fui chamada. E eu pensei, o que essa mulher está dizendo? Porque Deus tem algo com ela. Ela disse: Deus chamou primeiro um homem. E o homem não se qualificou. Ele não fez o que Deus lhe mandou fazer. Então Deus entregou a mim. Catherine Kuhlman? Meu Deus, quem será que foi esse homem que perdeu um ministério desse? Perdeu para uma mulher chamada Catherine Kuhlman. Estávamos em Benin um dia desses. Eu nem estava planejando dizer isso a vocês. Sabe, eu não sei o que você está procurando na vida. Um homem. E foi num dia em que vocês pediram para levantarem uma oferta pessoal para mim. Nesse dia em particular, estavam me dando ofertas pessoais e em um dos envelopes. havia um chaveiro com duas chaves. E ali. eu olhei para as chaves e havia uma carta. E o homem escreveu naquela carta. O título era O Meu Melhor para o Melhor. E eu pensei, relaxe. Eu pensei, o que será que é isso? E eu, eu continuei lendo. E o final da sua carta, ele dizia: é a unção de Deus na sua vida que eu desejo. E o que ele deu? Ele disse: para o seu uso pessoal. Eu dou uma Mercedes Classe S 600. E era era a edição do Milênio. Não estamos falando daquela que você vê nas ruas. Apenas alguns dias depois, cerca de duas semanas depois, o homem ressuscitou um morto em sua casa. Não me diga! Isso isso sim foi uma unção do Espírito Santo que veio sobre aquele homem. Sabe, eu lamento por pessoas que dizem: será que eu posso ter uma unção? Eu quero ter um tipo de unção ou um tipo de ministério como o seu. Você não entra em contato com isso apenas pedindo. Neste caso, a filha de um vizinho deste homem morreu e ele carregou aquele corpo morto enquanto chorava para a casa daquele homem. E o cara tinha algo em seu espírito o domínio. Ordenou que a vida voltasse àquele cadáver. Por que você não ressuscita mortos? Não é possível liberar algo assim e não poder ressuscitar mortos? Você quer fazer grandes coisas na vida? Chegue ao ponto em que Deus falou com Abraão e disse: Abraão me deu seu filho, ofereça-o como sacrifício no holocausto. E Abraão, existe um filme chamado A Bíblia. E Deus fala com Abraão nesse filme, e Abraão diz: Oh, não! Ele não disse não! O pensamento humano pensa que o homem deveria ter reagido dessa forma? Ei, você ainda não viu certos homens? Há homens que andam além desse mundo? Existem. Eu disse: existem. Deus nunca pediu por algo de segunda classe. Ele sempre vai pedir o melhor porque ele está no topo de tudo. E quando ele te levanta na vida é para te levar ao topo. Deus não patrocina fracassos. Não! Ele não trabalha com tolos. Ele não vai patrocinar nenhum fracasso, entendem? Se Deus está por trás disso, é sempre no topo. Ele diz: Abraão, me deu seu filho, seu único filho, Isaque. Ofereça-o como sacrifício no holocausto. E o cara pegou Isaque e o levou para o fogo. Ele teve três dias, três dias de jornada até o Monte Moriá. Poderia ter mudado de ideia? Ele poderia ter dito: Bem, eu acho que eu me confundi. Eu acho que foi só um delírio. Não! Ele foi até lá e o seu filho o seguiu. Papai, aonde estamos indo? Vamos ao Monte de Deus. E chegaram lá, e ele disse: Papai, aqui está a lenha para o fogo, aí você tem o cutelo, mas onde? Onde? Onde podemos encontrar o animal? Onde está o sacrifício? Era ele. Papai não responde nada e diz: Deus proverá para si o cordeiro. Ele pegou o garoto e a Bíblia não fala nada de Isaac. Pai, me largue! Ele mesmo o amarrou. O homem o amarrou e o colocou sobre a lenha. E a Bíblia não nos diz que Isaac estava chorando? Eu te digo, foi por isso que Deus abençoou Isaac. Ele confiou no seu pai além da medida. O pai disse: Deus proverá para si o cordeiro. E aí está o cara vendo seu pai o amarrando e o colocando sobre a lenha. Não é de espantar que o chamam de o Filho da Promessa, o Filho da Palavra. Isaac. Aleluia. E Deus o parou e livrou o garoto. Há uma passagem que nós lemos ontem e eu quero voltar a essa passagem porque às vezes muitas pessoas não sabem o que fazer com essa passagem, como usá-la. E há estudiosos da Bíblia que já estudaram essa passagem e eu digo a vocês, é uma das grandes controvérsias da Bíblia. Eles ficam tão confusos com isso que não sabem o que dizer? Segunda Reis, capítulo 3, e eu vou falar a história inteira. A Bíblia nos conta que três reis o rei de Judá, o rei de Israel e o rei de Edom saíram contra Moab. Porque Moab tinha se rebelado contra a lei de Israel. Rebelou-se contra a mão do rei de Israel e disse: agora seremos por nós mesmos. E eu espero que conheçam a história de Moab. Porque Moab era uma das nações quando, quando Deus tirou os filhos de Israel do Egito e os levou à terra prometida. Eles quiseram invadir Moabe. Deus disse: não toquem em Moab porque são seus parentes. Eu quero que saibam que eles tinham relações. Então, quando. Quando Moab se revelou contra a mão de Israel, Deus estava observando isso. Porque o tempo todo não deveriam ter tomado Moab. E Moab também tinha uma revelação. Conheciam Deus de Abraão, eu quero que entendam isso. Mas muitas vezes se afastaram da luz de Deus. E se você estudar o capítulo 27 do livro de Jeremias, descobrirá que Deus também enviou uma mensagem a Moab. Então Moab tinha um futuro com Deus. Agora veja: o reino de Moab não era particularmente adorador de ídolos. Neste ponto em particular, assim como Israel, dependendo de quem governava, a nação poderia ser por Jeová, ou por Baal, ou por qualquer outro Deus, dependendo do rei, quer ele servisse a Deus ou servisse a um ídolo. Nesse tempo em particular, temos a Messa, rei de Moab. Ele era o rei nessa época. E Judá e Edom tinham se alinhado com Israel para invadirem Moab. Israel, nessa época, não estava vivendo corretamente, pois tinha um rei cuja esposa era filha de um rei terrível, mal e adúltero, de Israel chamado Acabe. E a Bíblia nos diz que esse rei de Israel agiu mal aos olhos de Deus, mas o rei justo de Judá se juntou a ele. Então você entende por que esse grupo inteiro não era necessariamente um exército de justos, mas se consultaram com Deus pelo profeta Eliseu. E o profeta disse muito bem: Assim diz o Senhor, entendam isso, isso é muito importante. Disse: Assim diz o Senhor, vão. Pois vocês destruirão Moab, pois o Senhor é com vocês. Então eles sabiam que derrotariam Moab. Mas Moab também tinha a revelação de Jeová. Esta é Moab que conhecia a história de Abraão. Eu quero que vocês entendam isso. Coloquem isso na sua mente quando estudarem. Não eram ignorantes? E então foram invadidos. E de fato estavam sendo derrotados. A Bíblia diz que Deus ordenou que o um milagre acontecesse. Como? Não havia água para estes três reis, seus exércitos. Eles não tinham água. E, e os seus soldados começaram a desmaiar pelo caminho. E então começaram a clamar a Deus e foram ao profeta Eliseu dizendo: O que vamos fazer? E Eliseu disse: Muito bem, ofereçam a Deus sacrifício e algo acontecerá. Então ofereceram a Deus o sacrifício normal. Vejam isso, ofereceram a Deus o sacrifício normal, regular. O que normalmente davam a Deus foi o que fizeram. Então a Bíblia nos diz que depois da oferta da manhã, depois do sacrifício da manhã, o sacrifício normal, manhã e noite tinha um de manhã, um de noite. Então ofereceram isso e quando fizeram, um milagre aconteceu, a chuva veio. Então havia água. E então Moabe agora, quando ouviram que estavam sendo que estavam sendo invadidos por essas forças que vieram. Eles olharam e havia água, não esperavam que houvesse água. E ouviram, como essa água apareceu? Ah, sabe o que foi? Depois do sacrifício da manhã Deus fez algo para eles? Meu Deus, primeiro pensaram que era sangue. Foi só depois que descobriram que era água. O que acabou levando eles à derrota que se perguntaram como a água pode ter vindo a este lugar que era seco? E então disseram: Deus realizou o milagre depois do sacrifício da manhã dos filhos de Israel. Então os homens descobriram que tinham oferecido a Deus um sacrifício. E então estavam sendo derrotados. Eles os arrasaram e já estavam muito próximos deles, tomando a terra de Moabe. O rei percebeu e disse: Há um lado fraco e ao lado de Edom. E ele disse: Então vamos pelo lado que é fraco. Ele tomou setecentos. Não, 700 ou mil, está no versículo 26. Ah, 700, muito bem. Verso 26. Vendo o rei de Moab, que a batalha era muito forte, muito intensa para ele, tomou consigo 700 homens que arrancavam espada para romperem contra o rei de Edom, porém não puderam. Eram forças muito poderosas para ele. Estavam tentando romper e não conseguiram. A Bíblia nos diz que este homem pegou o seu filho primogênito porque porque se Moab voltasse à escravidão não há como dizer o que sofreriam e quem sabe se sobreviveriam o homem estava desesperado não para manter seu trono mas para salvar sua terra de Moab. esse era o problema então quando olhou para o seu filho primogênito que reinaria em seu lugar ou seja ele estava se entregando porque agora se eu morro na batalha então não terei ninguém para me suceder. O homem estava fazendo o maior de todos os sacrifícios. Ele ouviu, ele sabia que Deus tinha pedido a Abraão para oferecer seu único filho. Então ele não tinha revelação além desse nível. Eu quero que você entenda algo vindo. Você ainda está aqui? A Bíblia diz que o rei de Moab, cujo nome era Messa, tomou o seu filho primogênito, que governaria em seu lugar, e o ofereceu como sacrifício em holocausto. Quando ele fez isso. Deus foi. Rapaz, leia, a Bíblia diz que houve grande indignação contra Israel. Deus ficou irado com Israel. Por quê? Ele trouxe à memória o que tinha dito a Israel. Não toquem em Moab. Sabe, Deus vai permitir que você faça alguma coisa se você continuar pedindo, pode não ser a vontade dele. Os israelitas, a multidão no deserto pediu carne. Queremos carne, queremos carne, cansamos do maná e Deus enviou carne. Então ele deu carne a eles. O campo se encheu de aves. A Bíblia diz que pegaram tantas, mas quando começaram a comer, quando chegou em suas gargantas, Deus irou-se. E os atingiu com uma praga. Balaão disse: eu devo ir ou não? Deus disse: não vá. Ele voltou, Depois, de novo, eu devo ir ou não, e Deus disse, não faça isso. De novo, eu devo ir ou não, Deus disse não. Então a jumenta falou e impediu a loucura do profeta: Glória a Deus! Ele tinha dito não façam. Então, quando eles, quando eles se viram destruindo Moab e se alegrando, a mesma Moab que Deus disse não toquem. E agora dizem, queremos Moab, queremos que Deus nos ajude, queremos vencer Moab. Deus disse: Eu não dei Moab a vocês? Não é parte do seu reino? Mas estavam tomando Moab, estavam entrando e despertando mais e mais interesse. Mas aquele homem sabia o que fazer quando ele ofereceu o sacrifício em holocausto a Deus, Deus se irou contra Israel. A Bíblia diz que houve grande indignação contra Israel a grande ira de Deus contra Israel. Quando isso aconteceu, eu quero que você entenda, significa que aos milhares foram arrasados por uma força invisível. E então fugiram de Moab e voltaram para sua própria terra. A Bíblia diz para sua própria terra. Ele não diz apenas para casa, diz fugiram para a sua própria terra. Isso nos diz que Deus os enviou de volta para a sua própria terra. Esta não é a sua terra, não tomem Moab. Você está aqui. O homem ofereceu sacrifício definitivo. Ofereceu a Deus. Deus não pediu que esse homem fizesse isso. O homem não o fez apenas para sacrificar algo a um Deus. O homem não fez aquilo apenas para chamar a atenção de alguém. O homem foi até o fim da sua corda. Ele foi a última consequência, não tinha como sair mais. Abra no livro de Miqueias, eu vou te mostrar. Ele não foi o único que fez isso, mas Deus está nos corrigindo. E agora ele diz, não precisa oferecer o seu filho, vamos, abra lá. Livro de Miquéias, capítulo 6, a partir do verso 6. Encontraram? Com que, veja, com que me apresentarei ao Senhor e me inclinarei ante ao Deus excelso? Virei perante ele com holocaustos, com bezerros de um ano. Capítulo 6 do livro de Miqueias. Eu estou lendo a partir do 6. Agora estou no verso 7. Agradar-se ao Senhor de milhares de carneiros, de dez mil ribeiros de azeite. Darei o meu primogênito pela minha transgressão, o fruto do meu corpo pelo pecado da minha alma. Ele te declarou, ó homem, o que é bom. Sabe o que ele está dizendo? Que Deus. O que é importante para Deus aqui? Observe. Ele está dizendo que o que é importante para Ele não é o carneiro. O que é importante para Ele não é o primogênito. Então ele está dizendo que se o um homem oferece o primogênito, não significa nada para Deus. Se ele oferece um carneiro, não significa nada. Não é a coisa. É o que importa para você. O que é aquela coisa para você? Diz: Ele te declarou ao homem o que é bom. E que é que o Senhor pede de ti que pratiques a justiça, ames a misericórdia e andes humildemente com teu Deus? O que significa andar humildemente com Deus? Significa agir de acordo com a palavra? Significa humilhar-se à palavra. Entenda, você não pode ver a Deus. Fisicamente, você não o vê, mas você vê a palavra dele? A Bíblia diz que a palavra de Deus é Deus. Então, você trabalha com Deus trabalhando com a sua palavra? Se a palavra dele te disse para dar o seu dízimo, seja humilde o suficiente para dar o que pertence a ele. Se ela diz para você trazer suas ofertas a ele, seja humilde o suficiente para fazer o que ela diz. Ele diz: não é o que aquela coisa é que importa. É o fato de você estar agindo de acordo com a palavra dele. Comerá ele camelos? Comerá ele ovelhas? Comerá ele carneiros? Ele diz: se eu estiver faminto, eu não vou chamar você. Ele diz: O gado de milhares de anos pertence a mim. A prata e o ouro pertencem a mim, diz o senhor. É tudo dele. E então, você toma sua decisão. Para onde você vai daqui? Ele é o seu Deus. Você está se conectando a ele através do sacrifício. Obrigado, Espírito Santo. Jeremias. Sabe, você pode se conectar. Hum. Capítulo 33. Eu não sei quantos de vocês já leram Jeremias, capítulo 33, para ver o que ele diz sobre a aliança vindoura. Eu vou ler a partir do versículo 6. Que diz: Eis que lhe trarei a saúde e a cura, e os sararei e lhes revelarei a abundância de paz. Veja: revelarei abundância de paz e de segurança, e restaurarei a sorte de Judá e de Israel e os edificarei como no princípio. Aleluia! Agora você continua ao longo de tudo isso, e chega no verso 14, ele diz: Eis que vem dias, diz o Senhor, em que cumprirei a boa palavra, que proferi a casa de Israel e a casa de Judá naqueles dias, e naquele tempo farei brotar a Davi um renovo de justiça. Oh glória! Oh, glória a Deus! Naqueles dias e naquele tempo, diz o Senhor, farei brotar a Davi um renovo de justiça, e ele executará justiça e juízo na terra. Naqueles dias, Judá será salvo e Jerusalém habitará seguramente, e ela será chamada pelo seguinte nome: Senhor Justiça Nossa. Aleluia. Veja, eu disse é a palavra final de Deus para as suas finanças. Vá direto para o verso. 20. Assim diz o Senhor: se puder desinvalidar a minha aliança com o dia e a minha aliança com a noite, de tal modo que não haja nem dia nem noite ao seu tempo, poder-se-á também invalidar a minha aliança com Davi, meu servo, para que não tenha filho que reine no seu trono, como também com os levitas sacerdotes, meus ministros? Em outras palavras, há momentos em que Deus já deu a sua palavra, ele não vai mudar. E este é o sistema. Esta é a forma no reino. Não vai mudar. Você precisa entender: quando Deus te promete que vai fazer algo, quando eu, eu era um estudante, eu acompanhei alguns amigos que vieram me visitar, eu os acompanhei até a, a estrada, a esquina onde deveriam pegar um táxi, e eu paguei a passagem deles. Quando eu fiz isso, eu ouvi a voz de Deus falando comigo de fora. Eu ainda estava na escola. Ele disse: Você acabou de pagar pelo seu carro? Eu fiquei impressionado, eu não estava orando por um carro, não precisava de um ali. Mas Deus falou comigo, eu ouvi a voz dele falando comigo: Você acabou de pagar o seu carro? Então eu sabia que eu não teria nenhum problema para conseguir um carro. Só por ter pago o bilhete, a passagem para alguns amigos. E o Espírito me disse: você acabou de pagar seu carro. Ei, você ainda está aqui? Mostre que você está aqui. Alguns aqui sabem que tem que aprender isso. Toda vez que Deus te leva a fazer algo, você não pode dar mais que Deus. Você nunca pode dar algo que é demais para Ele. Se você alguma vez já pensou que o que estava dando para Deus era demais para Ele, demais para Deus. Existe algo que é demais para ele? É demais para Deus? É demais para Deus. Davi não iria oferecer nada que não lhe tivesse custado. Não é de espantar que Salomão, quando subiu ao trono, ele também se tornou sábio. Ele se tornou sábio, sabe? Muitos dizem: Eu recebi uma carta de um homem que dizia: Deus nunca falou comigo, eu sou cristão. Aquilo era parte da sua vida. Como cristão, ele havia sofrido muitas coisas. Mas a coisa que mais doía nele era que Deus nunca tinha falado com ele. Ele sempre orava, mas Deus nunca falava com ele. Ei! Oh! Se apenas ele soubesse o que fazer. Eu vou contar isso a vocês na próxima sessão, mas o tempo está acabando, eu, eu também vou falar sobre aquele que dá com alegria antes de terminarmos a série, certo? Mas se você quer que Deus fale com você hoje, haja como Salomão. A Bíblia nos diz que esse cara foi criado pelo seu pai Davi. Ele sabia da importância de dar a Deus. A Bíblia nos diz que quando ele se tornou rei. Ele entregou mil ofertas em holocausto. Mil holocaustos. E a Bíblia especificamente registra isso porque ninguém antes o tinha feito. Todos ofereciam carneiro a Deus, de manhã e de noite. A nação inteira, representada por um carneiro de manhã e uma noite. Quando esse cara chegou ao trono, ele ofereceu a Deus mil Sacrifícios em holocausto. Sabe aquele era o homem de Deus em grande forma. <laughs> Aleluia! Quando ele fez, a Bíblia diz que naquela noite, Deus teve que visitá-lo. <laughs> Deus o visitou naquela noite e disse: Ouça, aquele cara não precisava de nada, era o rei de Israel. Eu não sei o que você está pensando aí sentado olhando para mim. Você acha que estamos aqui para te ajudar? Com a sua, sabe, eu tenho essa e aquela necessidade. Salomão não tinha necessidades. Ele estava em sua casa desfrutando de tudo. Ele tinha tudo. Era rei. E havia paz em todo o reino. Ele ofereceu mil holocaustos para Deus naquele dia. E agora é noite. E o cara está feliz. <laughs> Ele está feliz e relaxado. Ele fez algo para Deus. Ele tinha feito todos em Israel se perguntarem sobre sua paixão por Jeová. E ele está feliz, era como seu pai Davi. Davi dançava e dançava e dançava. Até que as pessoas começavam a perguntar: O que está acontecendo com o rei? A esposa disse: Olhe para você aí dançando e se expondo inteiro diante dessas garotas. Ele disse: Olhe para você. Ei, vamos lá, mulher. Deus me deu o trono no lugar do seu pai. A mulher era filha de Saul. O Deus que fez o seu pai rei e deu o trono a mim? E então ele disse: Eu ainda não fiz nada, você acha que eu dancei? Então fique olhando, agora é que eu vou ser mais desprezível diante dos seus olhos e do povo, e ele começou a dançar. Glória a Deus! Alguns vêm para a igreja desanimados. Kamandai <laughs> boiar Salomão ofereceu mil holocaustos e ele deixou o povo da cidade irado. Não temos mais carne no mercado. Ao tentarmos comprar o que dizem é que compraram tudo de uma vez para oferta. É, ele fez isso sim, fez para Jeová. Ele fez isso e relaxou. E a Bíblia diz que naquela noite Deus foi ao seu quarto e disse: Salomão, peça-me qualquer coisa. Ele não veio e disse: Eu vi os seus pontos de oração. Ele não veio e disse: Eu vi a lista das coisas que você precisa. CPC. Coisas para comprar. Ele não disse isso. Ele disse: Peça qualquer coisa. O que quer que você queira. Vamos lá, o cara poderia ter pensado em qualquer coisa. Imaginem qualquer coisa. Ele disse: Senhor, eu fiz aquilo só para te mostrar meu amor. Eu não estava pedindo nada, mas tudo bem, me dê sabedoria. Para lidar com a vida. Não admira que, mesmo quando ele se desviou, houve sabedoria para voltar. Obrigado, Deus, por isso. Veja, ainda estão aplaudindo Salomão quase dois mil anos depois. Vamos, aplauda Salomão, isso é certo. <laughs> Aleluia! É isso! Faça, faça com alegria! A Bíblia diz que Deus ama, ele tem prazer, ele não consegue deixar despercebido aquele que dá com toda alegria. Aleluia! Cujo coração está no que dá, quando ele dá, seu coração se alegra. Eu estou tão feliz que eu estou fazendo isso para Jeová, glória a Deus! Aleluia! Levante suas mãos para o céu e comece a agradecer. Adore a Ele, louve a Ele, fale em outras línguas. Magnifique a Deus, fale em outras línguas. Esse trabalho de tradução é realizado pela Soso Produções, tradução e dublagem Tiago Samico, São Paulo, 2018. Você pode ajudar esse ministério tornando-se um patrocinador? Acesse apoia.se barra Produções. Esse material não pode ser vendido.